where lanterns hurt the news today, where sees my life was gold turned. I close my eyes, begin to pray. Some tears of joy stream down my face. With arms wide open under the sunlight, welcome to this place I show you every time. With arms wide open, with arms wide open, well, I don't know if I'm worth to be the man I have to be. I take a breath until you're by my side. Still it on, I create this life with doors wide open. Under the sunlight, welcome to this place I show you every time. With arms wide open, now everything has changed. I show you love, I show you every time. With arms wide open, with arms wide open, I show you every time. Higher and with arms wide open, wide open. Just always only want you, man. I hope he not like me. I hope he understands how he can take this life. I hold him by the hand, how he can be the world. With arms wide open, with arms wide open, only welcome to this place, I show you every time. With doors wide open, now everything has changed. I show you love, I show you every time. With doors wide open, with doors wide open, with arms wide open, wide open. Como os meninos começaram com a Mark 13 nesse ano, eles ainda estão em processo de divulgar a banda, de gravar álbum, e a gente quer saber como é que está rolando isso. Bom, o intuito do projeto, quando a gente se reuniu, é produzir o primeiro álbum, o primeiro disco da banda. E esse processo está acontecendo. A gente se reúne semanalmente, umas duas vezes, em estúdios e tal. E o processo de criação está acontecendo, tanto na parte da melodia, como nas composições, as letras. E em relação a apoiadores, aí a gente tem muita gente que embarcou nesse projeto conosco, né? Acreditando no potencial de vocês. Isso. E aí nos deram uma carta branca, né? Em relação ao apoio, etc. E temos estúdios aí, amigos, inclusive, né? Da banda, que produzem já algum meio musical. E a gente está linkando isso, nosso trabalho, juntamente com essas pessoas que vêm nos apoiar.
E tá nesse processo de criação. A gente não tem uma data definida, mas a gente pretende terminar os singles, creio eu, que final do ano, começo do ano que vem. E aí depois entrar no processo de mixagem para divulgar o trabalho. E o que que o público pode esperar desse álbum? O que que traz de bacana pro pessoal? Bom, em relação ao álbum, a gente tenta atingir as extremidades musicais nas composições, na melodia, desde a coisa mais agressiva, que é um sentimento de raiva, opressão, em relação a tudo que cada um vive. E a gente trabalha esses dois extremos, a melodia, aquela coisa suave, onde tu vai ouvir em relação à música, traga tranquilidade ou mesmo desespero em relação a algum aspecto que acontece na tua vida, e em relação a coisa mais pegada mesmo, a gente atinge uma extremidade tanto no instrumental como nas letras. Ferocidade, que nem eu diria, né, em relação à maneira de cantar e maneira de escrever as letras. Até porque é bem melódico assim, o som de vocês na guitarra, nos vocais também. Então, trazendo essas temáticas mais fortes, eu acho que acontece esse contraponto. E para quem quiser conferir mais do som de vocês, onde encontrar a banda? Encontra a banda no Facebook, em Mark 13 Oficial. Encontra a banda no YouTube, que vai passar aí embaixo. E encontra a banda também, contato para shows, para eventos, é banda@mark13.com.br. E queria aproveitar também para mandar um abraço para toda a galera que está curtindo a gente no Face, que está apoiando a gente, que está dando uma força para a gente. Isso também dá um estímulo para que vocês Isso. continuem compondo, continuem acreditando Para que vai dar tudo tudo, certo. né? Bacana. E então eu quero agradecer a presença de vocês aqui no nosso programa. Quando lançarem o CD, estão convidados a voltar para mostrar o que de mais bacana vai ter no projeto, além disso, tudo que vocês já mostraram hoje. Agradecer a presença, convidar para próximas vezes também, se tiverem um clipe e quiserem veicular na nossa TV Fevale. E para você que está em casa e tem uma banda, quiser aparecer aqui no Toca Aí também, é só mandar um e-mail com algum material que você tenha no YouTube ou também gravado, que a gente vai entrar em contato para marcar para você também estar tá aqui no Toca Aí. Agora a gente vai ouvir a última canção, que é Respostas. Até a próxima, Toca Aí! Da paz, acho que só vou encontrar somente quando o fim da minha vida chegar. Sou uma pessoa prestes de morder um anzol. Hoje estou feliz, pois avistei mais um pôr do sol. Se afastar e olha em frente, sei que você não irá voltar. Ah, não quero mais as respostas, porque sei que a desilusão. Só quero que você saiba que traspassa o meu coração. Não quero mais as respostas, porque sei que é desilusão. Só quero que você saiba que traspassa o meu coração. Sua mão para uma coisa que viverá, sem que algum tempo ela se estenderá. Ideias queimam em lareiras calmas, e no fim do fogo.
perguntas serão feitas a poucas almas. Realidade é o que eu prometo entregar. A minha crença, cicatrizes, conseguiu curar. Peço perdão se algum dia eu te fiz chorar. Realmente nunca quis me aceitar. Não quero mais as respostas, porque sei que há desilusão. Só quero que você saiba que traz paz ao meu coração. Não quero mais as respostas, porque sei que há desilusão. Só quero que você saiba que traz paz ao meu coração. Não quero mais as respostas, porque sei que há desilusão. Só quero que você saiba que traz paz ao meu coração. Não quero mais as respostas, porque sei que há desilusão. Só quero que você saiba que traz paz ao meu coração. Da paz, acho que só vou encontrar.